motorista é muito louco. Obrigado, bom trabalho. Como vai você, motorista? Tudo bem? Olá, tudo bem? Tranquilo, beleza? Fala, motorista. Vai devagar, motorista. Cuidado. Quero chegar vivo em casa.
E aí, tudo bom? Epa, comprou carteira, vai motorista? Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe não, João. Motor. Até e tenha um bom trabalho. Epa, comprou a carteira, motorista. Cuidado aí, motorista. Você não tá levando carga não, hein?
E aí, motor, tudo bom? Opa, tudo certo? Aqui é o meu desembarque. Vai devagar, meu. Tá levando sua mãe, não, João.